Ronaldo. Conseguiram se safar dessa. Mas olha, se continuar assim não vai dar não. De Rossi. Como é que é? Encosta, encosta um para ajudar ele, coitado. Cristiano Ronaldo. Ibrahimovic. Bola com o Ibrahimovic. Vai com ela, vai, vai, vai com ela. Vai levando até aparecer alguém para te ajudar, pô. Ele deu um chute forte para frente. Foi dele! Com 3 gols de vantagem, o jogo está decidido. Uma bola cheia de malandragem, que lindo gol! Esse cara é impressionante. Quando a bola chega para ele em qualquer lugar, os cobeiros já começam a comemorar o gol. Foi o que aconteceu de novo. Tá no placar. 3 a 0. Na hora certa. Robin. James Rodrigues. Bom passe. Abriu o jogo pela lateral. Está marcado fora de jogo. James Rodrigues. Vai mandar a criança direto pro ataque. Ele vai tentar jogar ali direto no meio do pagode. É isso, bonitão. Tomou a bola na categoria. Que dira. Eles estão tomando conta da defesa e no ataque. Outra chance. Foi, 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 foi dele. Pelas barbas do profeta, tá todo mundo correndo em dobro. Olha quanto gol tá saindo. Foi, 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 foi ele. Os caras estão querendo fechar o caixão rapidinho aqui, hein? Por cobertura maravilhoso.